para que você possa ver, analisar a situação que você se encontra, para depois estar planejando aonde você quer chegar e os passos que você tem que seguir, né? O que que acontece, né, do Brasil? Quando uma pessoa, Deus me livre, vou até bater na madeira aqui, cai e quebra o braço, o que que a pessoa tem que fazer? Um raio-x. Porque como é que você vai saber qual osso realmente quebrou, que tipo de fratura teve ali? Então, o que que tem que ser feito? Um raio-x. Então, o que que acontece quando a tua vida financeira não vai bem? Você precisa fazer um raio-x da sua vida financeira. E como que faz isso? Você vai imprimir os três últimos extratos bancários seu, vai sentar, vai tirar um dia e você vai analisar tudo que entrou e o que saiu. E vai colocar de vermelho tudo o que foi extremamente supérfluo. Então, ali você vai ter a primeira noção, o primeiro diagnóstico da sua vida financeira, das decisões que você vem tomando com o seu dinheiro. É difícil, não é? É A gente difícil. falando assim parece fácil, mas não é difícil. É Quantas vezes você quer olhar o seu extrato bancário? difícil. Também. E quem tem dívidas? E Bateu quem tem dívidas vai colocar as dívidas juntos também. Vai ter que sentar. Não existe outro caminho. Não existe outro caminho. Não existe. tem que encarar Porque você tá, a realidade, se você não está fazendo isso, você está vivendo na ilusão, na fantasia. Então, o modo de te trazer para a realidade, se realmente você quer mudar e deixar de ser escravo do seu dinheiro, é fazendo esse raio-x. Então, assim, eu convido vocês a marcar um dia na sua agenda, tomar essa decisão e juntar todas as suas dívidas, seus extratos de cartão de crédito, seus extratos bancários e fazer essa análise. Então, esse é o primeiro ponto. Não adianta a gente querer falar de finanças, de investimento, de comprar casa, de comprar carro, de fazer viagem, antes de analisar isso. Porque senão você vai continuar vivendo essa vida da corrida de pagar conta. Nesse ciclo vicioso, porque é um ciclo. Enquanto você não abrir seus olhos para isso. parar, recalcular, né, também. Parar e recalcular a sua rota. Então é isso. Não tem como a gente falar de comprar casa nos Estados Unidos. Não tem como a gente falar de mandar dinheiro para o Brasil. Não tem como a gente falar de começar um consórcio, de abrir uma conta numa corretora, de comprar cripto, de comprar. Se você não fizer isso, não vai dar certo. Não existe outro caminho, gente. É a mesma coisa que você quebrar o seu braço, não ir no médico, deixar aquilo ali cicatrizar de uma forma torta. Depois vai ter jeito? Pode até ter. Aí você vai ter que fazer muita cirurgia, muita fisioterapia, vai ficar sem trabalhar, vai ter uma série de problemas. É a mesma coisa se você não fizer esse raio-x das suas finanças. Boa, gostei. Tem que encarar a Tem que realidade. encarar a realidade. Adorei, boa. Isso, na verdade. E meu marido é o que foge dessa parte, porque é chato, mas é necessário, né? É Senão você necessário. vai viver numa vida de. É isso. Eu acho que a maioria da população é assim. Vamos ver o que vou gastar amanhã, mas não olho de ontem. Por mês que vem, mas não olho do mês passado. E é isso. Então, continuando também com os livros, né, que eu separei para a gente trabalhar aqui até o final do ano, né, para quem não acompanhou o programa passado, que a gente falou de crenças, né? Então, primeiro você tem que mudar a sua crença, porque se você não mudar a sua crença, você não consegue nem fazer esse raio-x, né? Então, começa pelo princípio de mudar os pensamentos, mudar a forma como você encara seus problemas, a sua visão de futuro, tudo isso. Deixar o passado para trás e focar no que você pode fazer hoje, no presente. Então, mudou. Pensou sobre as crenças, reformulou as crenças, aí vamos pro raio-x. Porque não adianta você fazer o raio-x se as suas crenças continuarem antigas, né? Então aqui a gente está seguindo uma trilha, né? Uns insights para que você trilhe o caminho aí para. Inclusive, para quem perdeu, eu falo para a galera quem perdeu o primeiro, a semana passada, está lá no YouTube também, no vídeo Exatamente. No aí. YouTube também tem os cortes ali no Instagram, né? Me sigam lá. Galo Talita com dois L. Galo com dois L. Então, eu trouxe, né, O Poder da Responsabilidade, do Paulo Vieira, um livro bem facinho para quem a gente também falou sobre leitura, né, Neto Brasil? Tem que estudar, a gente tem que buscar informação. É um livro bem pequeno, bem fino, mas que traz muita coisa legal que dá para você colocar no seu dia a dia. Ele também tem até uns espaços aqui com umas atividades, você vai escrever, né, suas metas e tal. Poder da autorresponsabilidade. Isso, você pode encontrar ele no Amazon. Boa, Paulo Então, Vieira. vou ler um trechinho aqui hoje para nós, que diz assim: os vitoriosos não perdem tempo reclamando e focando no problema. Eles focam na solução e nas possibilidades. Então é isso, né? Não adianta você focar assim, ah, eu não tenho dinheiro, não tenho dinheiro. Não, você está focando no problema. Vamos focar na solução? Então, mudar a crença, fazer o raio-x da sua vida financeira. Como que eu faço isso? Imprima seus extratos bancários de pelo menos 3 meses, né? Que você já vai ter uma noção ali de onde está indo o seu dinheiro. Extrato de cartão de crédito. Se tiver dívidas, dívidas. E vamos começar a anotar e ver o que que pode ser mudado. Pequenos passos, gente, não é para radicalizar. Ah, eu vi aqui, a partir de segunda-feira eu não vou tomar mais um café, eu não vou fazer. Não adianta. Você tem que ter aos poucos, não adianta você colocar uma meta que é impossível. São pequenas mudanças
no dia a dia que vão te fazer. Porque você também não pode parar de se privar de tudo, porque daí você vai desistir. E aí você vai voltar tudo de novo. Então, pequenas mudanças, mas você vai estar consciente do que você está fazendo com o seu dinheiro. Eu indiquei que a gente vai estar falando sobre ele até o final do ano aqui nessa série dos insights para transformar a sua vida financeira. É Dinheiro Emocional, do Thiago Brunet. Inclusive, você que foi um presente do Neto Brasil. Vou puxar o saco um pouco dele, né? Que ele trouxe lá dos Estados Unidos. Então, aqui tem um trechinho desse livro também, que é bem fininho, as letras são grandes, bem fácil de ler, e é um livro bem legal para começar a mudar a sua vida financeira. Vou ler um trechinho aqui para vocês. É uma frase de Dave Hansen, que o Thiago Brunet cita aqui nesse livro. Você deve obter controle total sobre o seu dinheiro, ou a falta dele o governará para sempre. Então, se você não tem o controle da sua vida financeira, você vai ser controlado pela falta do dinheiro, né? A prosperidade está muito conectada com o seu interior, muito mais do que com a sua conta bancária. Então, é mais as suas crenças e a sua mentalidade do que realmente aquilo que vai mostrar ali no raio-x. Só que o que está refletindo ali no raio-x é o que está na sua mentalidade. Então, por isso que é importante mudar as crenças primeiro. Essa fase agora, a gente está conversando com o ouvinte aqui para estar tá mudando um pouco essa mentalidade se tratando de dinheiro, para depois, daqui um tempo, a gente vai trazer a prática, né, Thalita? É, porque o que acontece? Eu não, eu tô aqui dando insights, né, Neto? Como o nome do quadro diz. Mas eu também quero ser muito clara com vocês, porque tem muita gente hoje vendendo curso de investimento, curso de não sei o quê, sem dar a base para as pessoas. E sem a base, não adianta você querer investir, E a né? pessoa Esse é o tem que meu estar bem pensamento. para poder. Eu falei aqui mais cedo, eu falei, como é que a pessoa tá, a vida dela tá toda bagunçada, tá toda embaraçada, como que ela vai sentar para prestar atenção, fazer um curso? Não, e para Não investir na vai. bolsa de Não, valores, se ela não consegue controlar o salário dela. é isso. Entendeu? Então, assim, tem que começar com esses passos que a gente vai trilhar aqui até o final. Boa, salve de palmas, tá?